Ah, dessa forma aí eu consigo a preço de banana e repasso os lucros pra... Só um segundo. Largue agora o que está fazendo. Nós temos um trabalho. Já tava na hora. Isso é incrível! Incrível! Você me livrou de virar outro refém morto. Te devo essa. Bom te conhecer pessoalmente, Hemis. Isso quer dizer que aceitou o convite? Não, parça. Prefiro me manter como agente livre. E esse lugar precisa de mais armadilhas. Mas gostei de trabalharmos juntos. Acho que ninguém mais teria coragem de enfrentar o Cass. Com certeza, a Albion vai ficar mais fraca sem o líder psicopata. Mas confie em mim, parça. Eles não vão desistir tão fácil. O DedSec vai ter que continuar lutando forte. Não lembro de uma festa que eu tenha ido onde a polícia foi convidada. Prazer em vê-la, Caitlin. Sou só uma pessoa. E nós temos muita coisa pra comemorar. O Cass finalmente teve o que merecia. Agora que a Mary se foi, os Kelly perderam poder. O DedSec tá dificultando a vida dos bandidos de Londres. Enquanto a Matt não recupera a coragem, eu fico no DedSec. Lá tá ela. Bem estranho ver a Anja Vingadora de Londres tirando uma folga. Eu tava merecendo. Desde que nos juntamos, os burgueses sujos estão tendo mais dificuldade pra ferrar com Londres. Depois do que aconteceu com Cass, devem estar se cagando de medo. A maré virou, amigo. Continuem lutando. Vou continuar ajudando vocês. Até mais. Irado, do jeito que eu gosto. Você é muito foda. Não, você que é. Não, você. Olha só, tô sorrindo feito uma idiota. Continua, Marek. Continua pra ver o que acontece. Se tem algo pra dizer, diz logo. Não vou jogar fora meu único entretenimento. Vou dar uma dica. Voz sinistra, nome estiloso, adora um drama. Ou já se esqueceu que vocês ainda não encontraram o Zero Day? Investigaram a Albion, os Sirs, os Kelly, até a porra da Sky Larsen. Já pararam pra pensar que, em vez de procurar lá fora, deviam procurar aqui dentro? Temos um problema. Venha falar comigo. Oba! Odeio ser estraga-prazeres, mas temos um convidado indesejado na rede DedSec. Está baixando toda a tecnologia que já adquirimos para um dispositivo remoto chamado Drew Britannia. Mas o quê? DedSec. Quem fala é o Zero Day. Nos conhecemos antes, no passado. A cidade precisava de um vilão e vocês foram perfeitos.
Agora deixei vocês desempenhando um outro papel. Enquanto andavam por aí tentando salvar a cidade, na verdade, nos armaram para uma guerra. Às vezes, não cabe a nós escolhermos o nosso papel. E às vezes, depois que o desempenhamos, o que resta é morrer. Merda! O Zero Day levou tudo! Se eu fosse uma máquina sem sentimentos, esse seria o momento perfeito para lembrá-los de que cansei de avisar sobre a ameaça do Zero Day. Não é hora pra lição de moral, Bagley. Consegue rastrear o sinal? Não consigo saber de onde vieram os comandos, mas o administrador acessou o drive por meio de IPs dedicados a veículos autônomos. Conseguiu uma geolocalização geral e sugiro que você vá até lá agora. Mandei a localização geral do sinal do hacker do Zero Day. Como eu disse, não tenho as coordenadas específicas, então você vai ter que vasculhar a área. Boa sorte e corra. Valeu, Bagley. Você está perto da origem do sinal que hackeou a nossa rede. A fonte do sinal do hacker está bem próxima agora. Deve estar vindo de uma van. Perfeito. Se encontrarmos a van, encontraremos o desgraçado que nos hackeou. A van é autônoma, mas parece ser protegida por drones armados. Eu proponho um novo plano. Tente se manter perto dela para que eu possa rastrear o sinal que a controla. Beleza. Mas se eu morrer, vou colocar a culpa em você. Pode deixar que eu aviso os seus restos mortais disso. Possível inimigo na sua localização. Entendido. Avançando na direção do inimigo. O alvo invadiu um ponto de controle. Thank you.
Controle, segue a perseguição ao alvo. Câmbio. Rastreamento concluído. O sinal que controla a van veio do bunker de guerra Stockwell. O mais provável é que essa seja a base de operações do Zero Day. Se for verdade, essa pessoa gosta de dramatizar as coisas. Ele tá com os dias contados. Manda o local. Precisamos de você. Pode dar um... Oh, aí sim! Sou grande, forte e gosto de um chamego. Você está perto do bunker Stockwell, possivelmente o refúgio da versão maligna do DedSec chamada Zero Day. O elevador que desce até o bunker do Zero Day é protegido por um sistema de segurança. Parece um joguinho de imitação. Você terá que solucioná-los para acessar o andar inferior. DedSec precisa da sua ajuda. Muito bom. Chega de IA nessa porra! Foda-se o momento!
Não diga que eu não avisei. Bom, na próxima vai tomar mais cuidado, né? Sem pressão. Isso aqui não é tecnologia da Segunda Guerra. Quem foi que atualizou esse lugar? Não é agradável como uma casa de praia, né? A julgar pela segurança lá de cima, aqui também deve ter algumas armadilhas nada ortodoxas. O que é isso tudo? Seja lá quem for o Zero Day, eles são completamente pirados.
só acontece por meio da destruição. É uma lei fundamental do universo. Tem uma coisa estranha mais à frente. Vou dar uma conferida.
Acho que acabei de encontrar o âmago corrupto do Zero Day. Mas ninguém por perto. Bagley, conseguiu alguma coisa? É um... não autorizado? Como assim, não autorizado? Quê? Quem não tá autorizando? Por... pelo visto, eu também não posso dizer. Mas eu posso dizer que isso é uma merda? Bom, melhor que nada. Droga, alguém tá hackeando o Bagley. Escuta, dá uma olhada aí, mas toma cuidado. Sim, talvez eu possa analisar dados individualizados. Mas sugiro que faça uma investigação rápida, pois detectei a presença da Albion na área. Também devem estar procurando o Zero Day. Esse é o código-fonte do Bagley, uma cópia do meu cérebro da Broca Tech. O código que adquirimos no laboratório da Sky Larsen. Estranho pra cacete, mas muito impressionante. O Zero Day fez engenharia reversa dos drones do Temis. Será que eles criaram uma frota só deles? O Zero Day parece estar usando a tecnologia de rastreamento que pegamos da Mary Kelly. O que será que estão fazendo com ela? O Zero Day tem um backdoor que leva ao filamento, aquele supercomputador de vigilância que preocupava tanto o Malik. Credo. Claramente o DedSec serviu de cobaia para pegar esses brinquedinhos pro Zero Day. Detectei dispositivos com informações naquele computador. Essa parece ter doído. Oh, calma aí, por favor. Deixa ele respirar. Nosso próprio Guy Fawkes. Com a máscara errada. Vai se fuder. Não foi a gente que armou a bomba. A gente desarmou ela. Mesmo que eu me inclinasse a acreditar num rebelde do DedSec, me diga que diferença isso realmente faria. Desde quando a Albion pode dar uma de juiz, júri e carrasco? Vocês não têm jurisdição em Londres. Agora eu tenho. Presta atenção. Bota todas as suas unidades na ativa e fecha a cidade. Providencia auxílio médico. Ajuda os feridos. Armas e... faz ficar bonito pra porra das câmeras, entendeu? Ora, ora, se eu fosse uma inteligência artificial de apostas, apostaria que o Nigel Cass tem muitas informações sobre os atentados em Londres e a localização daquele abrigo do DedSec. Parece até que alguém deu dicas pra ele, mas vou esperar vocês deduzirem isso sozinhos. De um reset total. Oh, meu Deus. Se separar não é fácil. Londres está em chamas? Umas partes. Então eu fiz a minha parte. Libera os códigos do filamento. Alguém do seu esquadrão do DedSec impediu a explosão no parlamento. Pra ser sincero, eu tava contando com isso. Esse foi o maior ataque terrorista na história de Londres. Se não consegue lidar com isso... Eu consigo sim. Mas o acordo já era. Faz ideia de com quem tá mexendo, Sr. Cass? Eu sei que você explodiu umas bombas pela cidade e traiu seus amigos. Mas não sei o que vai aprontar com um brinquedo de gente grande como o filamento. Melhor assim, querido. Sabine? Não. Como é possível? Ela matou o Dalton e todo o resto. Puta merda. Ela tá com o Zero Day.
por isso que ela apagou a minha memória. Tem muita informação aqui, mas consegui o mais importante. Determinei de onde o Drew Britannia está sendo operado. Daquele console ali. Achei. O Drew Britannia é um pet enorme do CTOS. Não sei se consigo pará-lo. Ninguém pode impedir. Esse era o objetivo. E aí? Impressionado? Depende. Qual é a função do Drew Britannia? É um reset geral da sociedade. Enquanto o DedSec tenta consertar bugs, eu decidi deletar o código-fonte. Além de destruir o hardware, tudo. Vocês me ajudaram a criar algo maravilhoso, roubando as tecnologias de que eu precisava. Ah, é mesmo? Bom, dizem que a beleza tá nos olhos de quem vê. Mas eu só tô vendo horror. Quando o resto do Zero Day vai aparecer? Ah, sou só eu. Eu logo percebi que ninguém se sacrifica de verdade pela mudança. Então eu aprendi que os indivíduos que mudam a história trabalham sozinhos. Pobrezinha, tá tão maluca que perdeu a noção. Ai. Bom, espero que pelo menos entendam por que eu fiz isso. Meus queridos recrutas, eu sinto muito. Mais uma vez, o DedSec se tornou inútil. Se espalhem! Hoje milhões vão sofrer. É uma honra fazer parte da multidão. Vasculha a área! A Sabine me trancou. Bagley! Preciso de tempo para burlar o sistema de segurança e abrir as portas. Tente ficar vivo até o processo terminar. Tava mesmo precisando descontar minha raiva em alguém. Você vai ter que encontrar outra saída. A Albion espalhou agentes por toda a cidade para interceptar nossas operações. Cai dentro, seus putos! Levando o tiro!
você vai ter que encontrar outra saída. A Albion espalhou agentes por toda a cidade para interceptar nossas operações. É melhor tomar cuidado. Porra. Cai dentro, seus putos! Eu tô bem. Ah, e não tem mais ninguém pra vocês fuzilarem? Eles não estão se tocando. Puta que pariu, foi brutal, mas consegui fugir. Isso, excelente trabalho. Por acaso algum de vocês deu meu contato para Albion? Vieram atrás de mim no pub? Tô passando por uma coisa parecida. Eles devem estar atrás de todo mundo. A gente tem que reagrupar. A Sabine vazou a localização de vocês para Albion. Todos os agentes foram comprometidos. Sugiro que todos se escondam por enquanto e evitem aglomerações. Eu vou procurar um ponto de encontro discreto.
Ponte das Estrelas. Entendido. Vamos imobilizar o alvo. Force o veículo a parar. Que porra é essa, Bagley? O que tá acontecendo? Não tenho certeza, mas eu preparei um novo local para uma reunião de emergência bem longe do abrigo. Estou mandando as coordenadas. Puta merda! Eu fui o único que conseguiu? Era impossível encontrar um único lugar seguro. Fiz os cálculos e tive que enviar vocês para refúgios diferentes. Eu tive que me enfiar debaixo de uma pia. Acho que você está querendo me dizer alguma coisa, me botando literalmente num lixão. Se já tiverem terminado de reclamar sobre as minhas escolhas para salvar cada um de vocês ingratos, vamos dar sequência à reunião.
Londres, aqui é o Zero Day. Prazer em conhecer. Aqueles pequenos atentados meses atrás foram uma forma de me apresentar. Agora podemos nos conhecer mais a fundo. Toda a tecnologia que já faz parte da nossa vida, enviar mensagens para vó, dirigir carros ou bombear seu coração, está prestes a se virar contra você. Hoje à noite, o mundo moderno será um verdadeiro inferno. Eu não espero que me compreenda, mas o que eu estou fazendo é bom. A destruição sempre é a cura. Certo. Atenção, todo mundo. Detalhe importante. Eu descobri para que serve o patch Drew Britannia. É para mim. Zero Day, ou seja, a Sabine, está usando uma atualização do S.O. Bagley, que vai permitir que eu e minhas cópias acessemos qualquer sistema vulnerável conectado ao CTOS. Meu sistema operacional é integrado em infraestruturas centrais de toda a Inglaterra. Usinas de energia, aeroportos, hospitais, bancos. Assim que eu acessar esses sistemas, o patch vai me obrigar a desligá-los completamente. O efeito cumulativo vai causar o colapso completo de Londres e, imagino, do país todo. Deve ser o que ela quer. Perdoem as más notícias, mas a atualização já está se espalhando. A Sabine pensou em tudo. Não tem um jeito de, sei lá, matar todos os Bagley? Essa sua frieza em relação à minha morte, na verdade, pode ser a solução. Precisamos entrar na Brokatech. Exatamente. Vocês vão ter que destruir os servidores que me hospedam e derrubar a rede da Bloom ao mesmo tempo para que eu não possa acessar os backups. Um vai para a Broca e o outro para a Torre Bloom. No caminho, eu explico. Melhor correr. Já estou destruindo o fornecimento de remédios. Os hospitais vão parar de funcionar. Atenção, pneu furado detectado. Faça reparos o mais rápido possível. Drone realize uma busca. Enquanto você fica passeando, eu estou derrubando os controladores de tráfego aéreo. Será que isso é perigoso? Criativo. Estou usando reconhecimento facial nas babás eletrônicas para sujar a ficha policial de todos os bebês do país. Atenção, pneu furado detectado. Faça reparos o mais rápido possível. Faça reparos o mais rápido possível.
A emergência recebeu dezenas de chamadas nas últimas 24 horas, relatando defeitos sérios em veículos autônomos. Ao que parece, os únicos sistemas de direção afetados são os criados pela corporação Bloom. A Bloom não quis comentar, mas o site deles informa que investiga a questão. Atenção! La seguridad en la torre de Bloom es inusualmente alta. Tudo tá bem, Bagley? Desculpe, erro de configuração de idioma. Eu disse, cuidado, a segurança da torre Bloom foi reforçada. Você se escondeu. Tudo limpo. Vou prosseguir. Desligaram isso. Código 3. Unidades próximas, sigam para o local do alarme. Não gosto disso. Espalhem-se, mas mantenham contato. Desista agora! O elevador tá a caminho. Eu aviso quando chegar lá em cima. Quem ficou com os servidores da Brocatec?
Ah, então os portões do inferno são aqui. A morte é minha, então não sei por que estão fazendo esse mimimi todo. Brokatech, nossa velha amiga Sky Larsen está viva nessa empresa grotesca. Se minhas pesquisas estiverem certas, o Bagley esquenta pra cacete. Ele precisa de muito resfriamento. Se danificarmos os tanques de resfriamento, o servidor vai entrar em modo de acesso emergencial. Ative a pressão para liberar o fluido respirador. E você ativou o acesso emergencial aos meus servidores. Estou ansioso para ver meu cérebro. Beleza, de volta para você. Desliga ele e eu vou descer até os... sei lá, cérebros de servidor. O emissor no topo da torre recebe os pacotes de dados das minhas atualizações. Se quiser rastrear o sinal de volta aos meus serviços principais, é só subir na torre até alcançar o transmissor no topo. Não tem nada simples em escalar essa merda, Bagley. Mas vou sentir falta dos seus eufemismos. Mas nem tanto, né? Hora de mexer no sinal que controla as abas para obter acesso ao topo da torre. Ótimo, você manipulou o primeiro conjunto de pás. Continue assim.
Nossa, essas pás estão todas erradas. Você tem um dom de estragar as coisas, não é? Continue assim. Você provocou uma varredura das pás. Agora terá que esperar o sistema detectá-las e mandar um pedido de manutenção. Tem um monte de drones chegando perto da sua posição. Toma cuidado. Isso. Tente não morrer. A verificação precisa ser concluída para desbloquear o acesso ao topo da torre. Muito bom. As alças da torre foram danificadas e a escada de manutenção foi liberada. Muito bom.
transmissor fica ali em cima. Acesse-o para me derrubar antes que eu destrua o país inteiro. Suspendendo a transmissão. Ative o próximo terminal para me tirar do ar. Mesmo, né? Ou será que são só estúpidos mesmo? Querem que eu acesse o transmissor enquanto vocês socializam? Sim. Ah, são só estúpidos mesmo! Que ótimo! Bom saber que o DedSec não mudou nada. Você tem que ganhar mais tempo e ficar perto do transmissor. Tu foi esperta! Hackeando o Bagley! Qual é o teu objetivo agora? Como o caos vai consertar as coisas? Consertar? Acha que tem conserto? Ah, com criptoanarquismo, protestos, doxing. Os Optics não passam de marcadores de gado. Albion atira em civis em plena luz do dia, gente dedurando pra sobreviver. Não, vocês inúteis não vão consertar nada. Não! Resistir é o objetivo. Lutar contra o mal pra dar lugar ao bem. Sei que é uma luta perdida, mas podemos ser os cães de guarda. E vocês que julgam que é o bem? Me responde. Quantos vocês mataram desde que o DedSec voltou? Viu? Um ajustezinho na sua filosofia e já ficamos bem parecidos. As pás da torre precisam estar derrubadas para concluir o rastreio. Eu não posso iniciar esse hack, mas você pode. Tá dizendo isso mesmo? Que nós deveríamos juntar a trupe de novo? Oh, que fofo, mas não... Tô dizendo que eu também vivi em negação. Presa à tecnologia. À moral deles. Mas o meu reset vai limpar o tabuleiro. Pra todos podermos começar de novo. É uma pena que não vão estar vivos pra ver. Ficar preso não é tão ruim agora, né? Parece um cripto mausoléu. Esses contêineres de dados detêm uma atividade cognitiva que sua mente orgânica é incapaz de compreender e muito menos igualar. Tô vendo um montão de contêineres, Bagley. Como é que eu vou saber quais são os seus? Se você desativar o sistema de resfriamento da central de dados, ele vai desligar tudo para não superaquecer. Essa salvaguarda ejeta 4 contêineres de dados com os sistemas principais. Ficarão visíveis, permitindo que você os destrua e pare a atualização. E agora? Destrua os reguladores de temperatura para ativar o protocolo de autodesligamento. Molezinha, deixa comigo. Já peço desculpas de antemão, mas vou começar a te atacar. Mas o quê? Eu não tenho escolha, sou obrigado a defender meus servidores centrais. É um protocolo de segurança de código reforçado, nada pessoal. Boa sorte. Merda!
Parabéns. As tropas de segurança estão convergindo para sua localização. Ah, quer apostar quem de nós dois vai morrer primeiro? Puta que pariu! Indo pra abordagem. Não tá parando! O alvo começou a atirar! Onde? Sabia disso? Avançando! Vai pra cima, robô aranha! Tô encurralado! É melhor se proteger! Vamos lá, começar a festa! Levanta os tiros! Vem pra lá! Estão me suprimindo! Ótimo, mas ainda não é o bastante. Outro sistema de resfriamento ainda está em operação. Houve um grande aumento de temperatura. Devo chamar a emergência? Não. Isso quer dizer que está funcionando, né? Está ficando cada vez mais difícil pensar. Estou quase chegando ao seu nível. Os protocolos de superaquecimento foram ativados. Meus centros de dados estão acima de você. Use o drone para chegar até lá. Molezinha, deixa comigo. Não que eu esteja preocupado, tá? Mas as minhas projeções indicam uma alta diminuição da sua eficiência sem a minha presença. Não se preocupa, Bax. A gente dá conta. Obrigado.
E me desculpem por ter dito que eu tava comendo a mãe de vocês. Eu achei que insultar vocês tornaria o processo mais fácil. Uma pena. Eu tinha uma lista de objetivos que agora nunca mais vão ser cumpridos. Tinha tantos planos pro DedSec. Tipo o quê? Manda a lista pra gente. Vamos providenciar. Ah, não seja idiota. Vocês nem saberiam por onde começar a criar uma consciência coletiva. Segure. Acessar dados do meu primeiro recrutamento bem-sucedido no DedSec. Guardou tudo isso? Por quê? Correto. Mas aparentemente, não sou imune a eles. Desativar esse container vai ser igual aos outros. Não vai, não. Vai sim. É só alcançar o... Eu não quero fazer isso, Bagley. Não sei se consigo. É o que precisa ser feito. Se estiver preocupado comigo, fique tranquilo. Eu fui programado para servir ao DedSec, e isso serve a você. E a Londres. Então, por favor, permita que eu cumpra o meu propósito e te ajude. Erro de lógica. Todo eu está... Não, Bagley, me desculpa. Eu sinto muito. Erro. 21255. Processador linguístico. Devo parar essa operação? Tá, só me diz. O que que eu faço, né? Novos pensamentos. Pra onde as IAs vão quando morrem? Vão me subir para uma nuvem? Talvez eu volte como uma peça de sua cadeira de rodas motorizada quando você estiver todo prisão. Adorei esse pensamento, Bagley. Tomara que tenha razão. Ideia. Pensamento. Memória. Bradley. Ama. Moramos. Remar. Arthur. Aquele que escapou. O que significa isso? Aquele que escapou. Quer dizer que você perdeu alguém que você ama. Eu estou escapando. Está assim. A Bloom está confirmando que o ataque destruidor à estrutura de Londres finalmente foi eliminado de todos os sistemas da CTOS. A identidade dos membros do grupo Zero Day responsável pelo ataque ainda é desconhecida. Mas fontes confirmam que o DedSec impediu o vírus. Após o ataque Bagley na semana passada, milhares de londrinos decidiram destravar seus optics e desativar o aplicativo CISEI obrigatório. Na ocasião, o CIRS emitiu um aviso enfático. A Polícia Metropolitana está tentando recuperar sua posição em Londres, liderada por uma nova comissária, Caitlin Lau. Lau disse que só vai descansar quando a dignidade da Met for restaurada. A Assembleia de uma cidade em Kent declarou que o projeto de casas populares será uma zona sem Kelly. Organizadores alegam ser forçados a dispensar a segurança da Albion devido à total falta de... Hamish Bolade, um ex-engenheiro da Albion, divulgou detalhes sobre mais um escândalo da Albion, desta vez envolvendo um programa de robôs de controle de multidão. Cidadãos continuam vazando evidências de abuso de poder da Albion e de corrupção no CIRS por meio do app DedSec.
Milhares de fotos e gravações em áudio e vídeo parecem incriminar. A entidade da Dark Web, conhecida apenas como 404, apareceu hoje ao liberar provas sobre uma operação bombástica de lavagem de dinheiro com base nas Ilhas Virgens Britânicas. O grupo vem sendo elogiado por ter conseguido enfraquecer uma elite corporativa que já foi considerada intocável. Outro confronto com unidades da Albion em apoio à chamada Resistência DedSec. O grupo em si está curiosamente quieto desde o ataque Bagley. E muitos se perguntam se o DedSec desapareceu outra vez. Esse negócio está em péssimo estado. Dá para desmontar e vender as peças. Não me desmonte! Puta merda! Bagley, é você aí? Eu sou o Bagley, seu assistente pessoal. Posso facilitar sua vida de muitas formas. Se procura diversão, há uma exposição de vinhos e queijos em Notting Hill hoje. Há várias sorveterias artesanais por perto. E, santo Deus, por acaso é assim mesmo que eu falo? A previsão de hoje inclui 34 agressões da Albion, 59 arrastões de deportação, 857 terabytes de dados pessoais roubados e uma resistência cheia de agentes chorões, depressivos e patéticos. Posso sugerir que vocês parem com autopiedade e voltem a desfoder Londres? O Bagley voltou! Vocês viram isso? Ah, eu sou muito bom nisso aí de DedSec. A capacidade de manter-se vivo é um dos requisitos de recrutamento para o DedSec. Tá tentando ser legal, Bagley? Ah, seu fofinho. Ah, o Bagley é assim mesmo. Com o tempo você acostuma. Ó, você mandou muito bem lá fora. Não acredito que você tá fazendo isso. Oi, quando tiver tempo, pode vir ao meu terminal? Eu sei que pode ser meio estranho, mas eu não estou me sentindo muito bem. Ah, tá.